Galera, se liga só. X6M Competition aqui na PG Prime. Essa traseira. Olha o tamanho desse carro, velho. As rodas estreladas e ao lado nada mais nada menos que um M4 Golden. E aqui atrás M3 e um M4 branca. Então assim, hoje o kit está completo, além de um M6 ali. Hoje está cheio de série M. M Competition. Olha que legal, velho. Vou mostrar mais para vocês aqui. A frente do carro, faróis a laser, BMW. A BED X6M. Muito bonita, né, velho? E aqui é a M4 Golden. Já vi essa M4 várias vezes, mas não tão de perto assim. Olha o freio dela. Olha o interior aqui da X6M, ó. A telinha atrás. Lá na frente, painel digital. Bem bonita. Interno da M4 pra vocês, ó. Depois eu vou gravar um vídeo só da M4. Mas olha só, vou até baixar a máscara aqui pra ficar melhor de falar, ó. X6M Competition. As quatro bocas de escape aqui embaixo. Muito legal, né, galera? E é engraçado que a traseira dela é enorme, ó. Fica só um símbolo pequenininho da BMW e as faixas, né, em LED. Tá nessa cor azul maravilhosa, um azul escuro, metálico. Essa roda é aro 22, enorme. O teto do carro é caído, né? Ele é um cupezão, por assim dizer. Um SUV cupê. Tem um aerofóliozinho pequeno aqui, ó. Ele é bipartido. Teto solar, ó, ali atrás. Muito legal, né, velho? O retrovisor, se vocês verem, ele tem esse recorte igual da M4, ó. Da M4 ele tem um recortezinho aqui em cima. O da X6 também tem um recorte. Mais uma Bad M aqui, X6M. Mais um take da frente do carro. Ele é bem silencioso, pessoal, na lenta. Eu acho que provavelmente ele tá no modo comfort, no modo normal, que ele tá bem silencioso. Ele é um V8, se eu não me engano, 4.4. Eu acho que é isso. Mas se não for, com certeza um 4.4, ele é um V8. E aqui vou logo falar pra vocês, aqui mais cedo tava M3 Competition da nova. Agora não tá mais, chegou só uma Macan, mas tem, ó, 320, série 7. Isso aí eu vou gravar tudo depois, pessoal. Aí tem mais uma XM aqui. Então, ó, combo X6M, M4, M3, M4, ali M5 e M6. Vamos lá dar uma mostrada. M3 aqui pra vocês, manual. M4, M6. Essa aqui é V8 também. E aqui é um M5, F10. Geração F10. Aqui é só pra refrigerar o ar. O vidro tá até baixo. Galera, olha só aqui pra vocês o interior da X6M Competition, ó. Todo em couro, soft touch, tudo iluminadinho, fibra de carbono, som Bowers & Wilkins. Olha só, velho.
Tem o mesmo M1, M2 das M normal, sedã, soleira iluminada. Olha o banco, velho, a textura do banco. Bem rígido. Aqui a esqueci como é o nome disso aqui, acho que é cabeceira, que é iluminada. Olha só, vou baixar o brilho aqui, ó. X6M. Coisa mais linda essa X6M, galera. Muito top, tudo couro, ó. Até aqui embaixo é couro. E esse sistema de som aqui, Bowers & Wilkins, é lindo, galera. É lindo. Olha só pra vocês. Tudo LED, ó, aqui. Esse carro à noite deve ser fantástico. Olha só que coisa linda, velho. Aqui atrás também, ó, tudo em couro, persiana. Soleira iluminada também, as telinhas atrás. Ali todo o comando de som, de multimídia também. Os cintos M. Tudo LED dentro também, aqui em cima teto preto. Olha o tamanho da borracha que tem aqui, velho. Toda vedação. Maravilhosa a construção desse carro aqui. E é um carro que deve passar de R$1 milhão. Só pelo acabamento, com certeza ele passa de R$1 milhão. Olha aqui do outro lado. Tudo iluminadinho. Aqui também, filetinha de LED aqui. Olha só que legal. Apoio de braço. Olha só o porta-copos dele. Tem um porta-objeto aqui, um porta-copos aqui. As telinhas. Olha o som Bowers & Wilkins, velho. Onde tem aqui? Do lado da maçaneta. Ou seja, puro luxo, velho. Agora, imagina tu viajar com um carro desse. Com a geringonça dessa, desse tamanho aqui. Olha só, aqui embaixo iluminado também. Imagina tu viajar com um carro desse, brother. Olha o porta-objeto aqui do meio do carro. O apoio de braço. Olha a chave, ó, display key. Essa chave, ela é top, velho. Olha o painel aqui, o console dela, ó. É top demais, galera. Multimídia zona grandona ali. Deixa eu pegar a chave pra mostrar pra vocês, ó. A display key da BMW. Ela é uma chave que ela é... parece um celular. Vocês já devem ter visto essa chave aqui. Ela é tipo um celularzinho. É muito bonita essa chave. Pera aí, deixa eu focar aqui. Aí, muito bonita essa chave, velho. Agora imagina tu quebrar uma chave dessa. E imagina você ser o felizardo proprietário de uma X6M. Não, mas não imagina você tá com um carro. Imagina você ter que trabalhar muito pra comprar um carro desse. E é sobre isso. Olha aí, velho. X6M Competition, tá feito o registro pra vocês. É um carro V8, motor 4.4. É um carro que passa de R$1 milhão. E veio aqui na PG Prime fazer uma revisão. E a gente aproveitou e estamos gravando esse vídeo aqui, galera. Olha a série 7 ali que vai saindo. Vou mostrar um pouquinho da série 7. É uma 745 LE. Essa aí. Esse carro é massa, ó. Como ele é longão, ó, o entre-eixo dele. Muito legal, né, velho? A traseira, ó. Pegar um look da traseira. Muito show, né? Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Registrozinho aí da X6M Competition. Aqui em solo paraibano. E é isso, galera. Quando tiver mais novidades aqui na BM, eu trago pra vocês, tá? X6M Competition. Olha o painelzão dela, ó. X6M. Os modos M1, M2. Muito legal, né, cara? Me despedindo de vocês aqui em grande estilo, ao lado da X6M. Galera, acordaram o leão, hein? Acordaram o leão, rapaz. Velho, olha esse carro, mano. Ó, peraí, deixa eu aumentar o brilho. Vai ficar estourado pra vocês, né? Mas olha só, cara. Esse azul escuro, muito lindo, cara. Silenciosinha. Putz grila. Olha só, velho. Como é que pode, hein?
carro desse ser tão bonito assim. Olha o ronco dela na lenta. Quase não dá pra ouvir. Agora no sol, como ficou bonita. É isso aí, galera. Vou finalizando o vídeo de hoje ao lado da X6M Competition. Se gostou do vídeo, deixa o like, dedinho. Compartilha para algum amigo seu. E é nóis, galera. Valeu. Até o próximo vídeo. Fui.